Oi, gente! Para deputado federal Eli Correia Filho, 4477. Há mais de 20 anos atuo como repórter do povo em defesa de quem mais precisa, um trabalho que não pode parar. Por isso peço o seu voto para que a luta pela melhoria da saúde, segurança pública e educação continue sendo uma realidade. Anote aí: 4477 Eli Correia Filho Federal.